E a partir de hoje já começa também o festival Expo Mix Brasil, com vários shows pelos 55 anos do Guará. Veja quem vai estar por lá esse convite especial. Rodobiel. Alô, galera de Guará! Aqui é o Felipe Araújo. E, gente, estou passando aqui para convidar todos vocês, porque no dia 3 de maio eu estarei na Expo Mix, comemorando os 55 anos de Guará. E eu espero todos vocês. A entrada é gratuita, mas pedimos 2 quilos de alimentos para ajudar quem precisa, viu? O evento vai acontecer ao lado do SESI. Eu tô esperando vocês, viu? Beijão, gente. Até dia 3 de maio. Alô, moçada de Guará! Máximo na área, moçada. Pessoal, tá mais confirmado nosso grande encontro no aniversário da cidade maravilhosa. 55 anos de Guará e vai ter Máximo, viu, moçada? Dia 4 de maio, hein? Do lado do SESI aí. Todo mundo convidado. Vamos cantar todos os nossos sucessos, vamos que vamos. Vocês, sua família, são os nossos convidados especiais. Até lá. A gente se encontra em Guará. Alô, minha galera de Guará, Distrito Federal, aqui quem fala é o Zé Vaqueiro, vindo fazer um convite super especial pra vocês. Dia 5 de maio, a gente vai estar aí na Expo Mix fazendo um showzaço mais uma vez pra vocês, tá bom? Convida sua turma, seus amigos, sua família pra gente curtir junto, que vai ser muito especial.